Michael faz de novo para o pé esquerdo, tentou passando o Thiago Luiz dentro da área. Gabriel Leite, é sobre Michael. Michael, 19, a camisa dele. O garoto é um açougue, né? O garoto é um pesadelo, um transtorno para a defesa do Luverdense. Recebeu, rabiscou, trouxe para o pé esquerdo, meteu um bolão para o Thiago Luiz. O Gabriel Leite fez a primeira defesa. O Michael acreditou no lance, no rebote. Mandou para o fundo do gol. De Michael para Thiago Luiz. A defesa do Gabriel Leite. Michael para o gol. 2 para o Goiás. 0 para o Luverdense. Olha, Guidi, como costuma dizer o Muricy, o diferente nesse jogo aí é o Michael.